na mira do Cleiton. Apoio, Jacimar Cabral, massoterapeuta. Agende agora mesmo, 999-44-8228. Fomate, locação e prestação de serviços. Locação de andaimes e bitorneiras. Fone, 996-45-1599. Primos Cabeleireiros, JB Service. Soluções em balanças, vendas e consumo. 17º Batalhão da Polícia Militar, e nesse momento vamos falar sobre uma abordagem que aconteceu ontem, ali na rua 14 de Maio, onde a polícia abordou um cidadão e nele estava aí um cigarro de maconha, onde abordou a pessoa perguntando onde comprava. Ele ficou nervoso e mesmo assim a polícia disse que na sua casa existiria mais. Os policiais se deslocaram até a casa dele e encontraram uma quantidade de grande dinheiro, balança de precisão, um prato com requisitos de drogas. E aí ele também falou de quem comprava. A polícia, saindo da rua de 14 de Maio, foi até ao fundo do jardim, aonde fez mais uma prisão, encontrando o cidadão que o mesmo tinha falado que comprava a droga. Com essa prisão, lá encontrou aí uma quantidade também vasta de dinheiro, papel e sulfume, aonde caracterizava a boca de fumo. É o que está no BO da Polícia Militar ontem, fazendo todo esse trabalho no comando do Coronel Barros. Mais uma vez, em patrulhamento, a Polícia Militar consegue aí fazer aí a prisão de drogas e também balança de precisão e uma quantidade grande de dinheiro. Veja.